Oi, a gente está aqui de volta para falar de moda e estilo. E hoje a gente vai mostrar o seu tipo de rosto e o óculos correto para cada um dos seus tipos. Vamos lá? Aqui a gente tem um rosto que é oval, quase para comprido, né? Então precisa um óculos mais delicado. E também, como ele tem o nariz puxadinho para frente, queixinho também, esse tipo de óculos é o ideal. Ok, a gente vai mostrar um outro agora. Para mais gatinho, óculos bem esportivo, bem gatinho de praia, né? Como ele tem a sobrancelha bonita, de repente um pouco mais baixo, dá um destaque maior nessa sobrancelha. Obrigada! E agora a gente vai mostrar um super bacana, né? Nesse mesmo design, em lágrima, só que para dar um destaque, o aro todo prata. Muito legal! E agora para alguém assim, mais clássico, o óculos fica muito chique, muito elegante, comporta em qualquer tipo de look. Reto, equilibra o rosto. No primeiro modelo a gente mostrou alguma coisa mais leve, mas se você quiser usar um pouquinho mais, você pode fazer essa opção. Também fica muito bem. Nesse tipo de rosto só não poderia ter uma lágrima muito caída, porque senão o rosto fica ainda mais alongado. E aqui a gente tem uma segunda opção, né? Já bem pra rua, né, para o dia a dia, e ele, o rosto dele já comporta a lágrima. Muito bem, agora uma ousadia total, né? Se você tiver com um look assim bem elaborado, uma roupa bem descolada, por que não um aro vermelho, né? Fica bem bacana, bem arrojado, bem moderno. E aqui uma segunda opção para o homem clássico, um design muito bonito. Vou pedir para você olhar um pouquinho mais para a câmera, abaixar o seu queixo. Aí, também dá um destaque bem legal na lateral, vira pra mim, por favor. Ok, essa é a segunda opção pra você, homem mais clássico. E a gente se vê no próximo programa. Um beijo e até lá.